Hola, ¿qué tal? Muy bien, estamos al vivo hoy a las 12 con 4. Gracias, ¿estás bien? Buenísima, ¿no? También, cuanto Víctor Olivera? Pero bien. Sí, pero Víctor, a, a esta hora, a las 11, a las 10, yo pienso que una hora o dos horas, no, no me recuerdo bien, pero está ahí. Bebendo um vino nacional. Hein? Que eu acho uma merda, mas enfim. Eu não curto tanto. Não, é eu a não, mesma eu... hora lá, é meio-dia não... também. Mas tem vinhos incríveis tem vinhos incríveis. Mas eu não curto tanto. Não curto. Tanto. Não é o país que eu mais compro vinhos na minha vida. Né? Grazi. Vamos perguntar para o Vitor se ele vem mesmo? Vamos, eu, eu acho que, que tá deschreteu. Ele tá de, bra, de ele está na bravata, é isso? Tá na bra, bravatando. Olha o Gabriel Lucas aí. Oi, Caio, Gabriel vai Lucas ouvir conosco. a gente no, no 1.0. Caião, eu tô, Uxi. Caião, eu tô enjoado do Caião. <laughs> é que eu dei aula para ele ontem, eu tô brincando com ele, ele ah, disse que tá. Acho estranho ter aula comigo porque sempre me ouve na velocidade 2 e aí quando eu vou para dentro da sala de aula fica parecendo que eu tô me arrastando. Porra, eu que tô me arrastando? Ai, gente, Sacanagem. esse negócio de 2.0 deixa a gente maluco. 1.5, uma hora eu parei, eu tava fazendo isso, mas aí eu saquei que eu tava muito acelerada, que eu tava meio, meio ansiosa, assim. Aí eu, eu parei, mesmo quando eu escuto a coisa depois, eu tô ouvindo no 1.0. É sobre isso, é sobre isso. Não dá, a on... não dá, Grazi. Vou fazer uma enquete com você. Grazi, uh. aonde será que a Gabriela Fernandes está no Globo? Teste, pois é, pois é. pois é. Sempre, sempre uma nova inveja da nossa parte em relação a ela. Chique demais! Chique Mentira, demais! Que eu não tô, não tô curtindo viajar a trabalho, não viu? Essa fase já, já acabou. Não, Se mas quiser, ela, me... ela, tem, ela tem um bom portfólio de viagens de, uh, de férias, É, de viagens legais de, de verdade. É, é, é aí tem sim. um bom portfólio. Aí me chama. <laughs> né? Ó, quem tá aqui com a gente também, Renan Freelancer. Semana uh, passada Chicago ela estava Express, em Bruxelas, hein? hoje ela está em Chicago. Chicago curto. Chicago curto Chicago, demais. É uma pizza aí mim? Chicago. Tem que ir na... É, sério mesmo, em Chicago tem que ir na Guinness no no lance da Guinness, não. tem que ir, é um bar novo da Guinness gigantesco, tem um ano e pouco tal, Gabi, tem que ir, tirar foto e marcar a gente, é, é, é compromisso de viagem, e em Bruxelas tem que ir no Parlamento Europeu, né, tem que comer aquelas tranqueiras que ficam na rua lá, com um monte de concha para fora lá, de negócio de mar e tal, não sei o que, é aquilo que tem que ser, né. Quer ver que ela vai dizer que já fez tudo isso? Tenho certeza. É, claro. <laughs> Renan Freelancer, Luiz Matheus Davi. Araújo, tá chique, hein? Luiz Davi, Luiz Davi. Fez contato com o Luiz Davi, Grazi, ou não? Não, não, ainda não. Tô, tô Pode, na lista acontecer. De pendências aqui. Pode acontecer. É, Pode acontecer. Pode ser faz. que o Luiz Davi receba um telefonema mágico, é isso? Ai, cara, essa semana eu fiz metade das coisas que era pra eu fazer, e é sexta-feira. Meio dia. é um saco essa constatação. Olha quem saco. apareceu, Grazi. O O Vitor o o Wilson Paes, olha o Vitão velho Olha, que se está verdade ou bem Tico? Bem. Muito bem. Eu não que tu não verdade ah, Não, Deus. não. Estou aqui. Estou <laughs> <Muito bem. risos> <tô> <laughs> Eu eu fui cá. para para falar com vocês fazer uma charla aqui acerca da de de política de, de, de Brasil brasileiro Chile. Chile. Brasil. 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 desde Chile é. onde foi? estive em, bo em Bocanariz, Bitton sim, sí, estive é genial Pero... cara, mas eu, eu te falar que o de ontem eu gostei mais cara. qual foi? o Vinoteca Vinoteca é melhor porque é mais barato e é mais legal o cardápio. Cara, achei bo... nossa a comida, a comida ganhou, embora fosse tivesse legal lá, a... cara, comida genial, mas eu gostei muito do atendimento também, cara. E isso que dá provinha, que não cobra nada, que sai distribuindo. Exatamente, vinha. exatamente, maravilhoso, cara. Vinoteca é, é sair, o lugar. Saí com uma garrafa lá de um varietal que eu nunca tinha ouvido falar, que eles disseram que é um negócio meio que os espanhóis trouxeram há trocentos anos para cá, o tal do creole. Nunca tinha tomado. Ah, sim, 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 muito legal. Sim. Criou ali o país, a uva país, que é bem esquisita, bem estranha, mas tem que tomar. É, é a uva, é a uva antiga dos caras. É legal, isso, é legal. Bom, se me permitem, tenho para mim. Você vai mandar abraço virtual para a família de advogados, Grazi? que aí eu entro na história e conto histórias. Né? Se, você... se, você... eu mando, eu mando. se você se você aí, meter não. isso eu conto histórias. Aí eu vou contar histórias. Vou eu mando, mais. eu tenho que anotar ah. senão não vou esquecer, deixa eu anotar. Aqui. Boa, chique, chique. Bom, olha o Celso Godoy dizendo que conseguiu ver ao vivo vantagens que tinha de estar estando com dengue, de ter estando com, de ter estado com dengue. Ah, tarde, melhoras aí Celso. Pô. André Montoro, olha só, hein? Diz que tá triste. Tá triste porque o Aécio fez lipoaspiração, André. Ou porque o Datena se filiou. Ao PSDB. Pensa, hein? Essa semana teve também o Isauci saindo do PSDB, indo pro PL no Senado, né? Eu não, não sei nem isso, se ainda tem algum Isso senador o PSDB, do PSDB ganhou, né? O PSDB ganhou, né? Tem um, aquele não. do Amazonas, né? Ah, o ONGs. O, o, o doido da CPI das ONGs lá, É. Perdeu o Senado. Vai, vai ter boa coisa. Vai ter boa coisa. E aí perde liderança, né? Não tem mais gabinete de liderança, não é isso? Não, já tinha perdido quatro. Já e cinco tinha. Era, tinha, tinha, perdido. tinha desmontado a liderança já. Acho que tem mais de um mês que desmontou a liderança. Foi um AOE no Senado eita, quando isso aconteceu. Eita, eita, eita. O e Celso o tá com dengue. Ô, oh, Celso, minha solidariedade aí para você. Passei por essa também umas semanas atrás, viu? Não é mole, não. Mas não o André é mole, tá não. dizendo que ganharam uma vereadora muito especial de Pernambuco. Hum, que vai legal. anunciar. Ah, eu sei quem é! Eu sei quem é! É amiga, querida. Querida, da cidade relativamente pequena. A nossa amiga da capital da calça jeans. Queridíssima, eu claro que eu sei o nome, mas eu não vou falar o nome. Encontrei com ela semana passada. Ela é muito legal. Ela é muito legal. Ela estava em São Paulo. Gente boníssima. Bora é, lá. Bora, pessoal. Então, peraí, já que a gente vai Como? começar, então deixa eu abrir o gravador. Ai, Dantas, Dantas, Dantas. continuas o mesmo. Eu achei que semana passada foi, foi rápido demais. Foi, foi um milagre semana passada. Foi um milagre. Foi um milagre. Será que eu tô falando da mesma pessoa que o André? Eu gosto muito dela. Olha, é... não tem muita gente indo pro PSDB. Eu acho que é provável que seja. Assim, sem querer, não é sendo, sendo é, depreciativa, não, mas realmente é, tá num movimento de, de cair de queda, não de ascensão. Três pessoas conversavam na beira do abismo enquanto uma ia ao banheiro do parque natural. A pessoa que foi ao banheiro do Parque Natural voltou entusiasmada, tropeçou numa pedra e, sem querer, derrubou o Tucano de cima do abismo. Sorte que o Tucano tem asa, né? Porra, é, é, é. É Ai, mas, que sacanagem, gente. bicho. Pelo amor de Deus. Verdade, bicho. verdade. Não fala assim, cara. Bom, eu tô pronto. Vocês estão me enrolando, mas eu tô pronto. Porra! Sacanagem. Vocês estão me enrolando, é sacanagem. Podemos? Avante, agir? Podemos avançar? O nome de partida. podemos e agir não? Podemos e agir também, verdade? Também. Eu não peguei a piada. Ah. É mal. Bora. Em três. Ah, cadê meu gravador, velho? E yeah, está aberto a ordem do dia, olá amigas, olá amigos, está no ar mais uma edição do podcast Legislativo, com apoio da Fundação Conrad Adenauer, do Movimento Voto Consciente, da Chur, do Congresso em Foco, eu, cientista político Humberto Dantas, nesta magnífica sexta-feira, 5 de abril, 12 horas, 14 minutos, horário de Brasília, nas companhias incríveis de alguém de Brasília, mas de alguém que está até em outro fuso horário. Trazemos até vocês o maravilhoso Mundo dos Parlamentos, com Graziela Testa, a Brasiliense e Vitor Oliveira, el chileno Tá bem, Tico? Tô bem, tô bem. Olha só. Tô, quando, eu tô, quando eu entro, quando eu saio de férias, mas entro no podcast, eu até ganho o privilégio de ser o primeiro a falar. Olha isso. Chique, chique, é, então, muito obrigado aí. Tô bem, tô ótimo. Maravilhoso. Melhor impossível. Não é possível, ah. tá melhor. Eu podia ter um bilhão de dólares. É. Mas data trabalho, viu? É muito. Uns é, 10 não, já milhões pensei. já tá sensacional. É, já tá sensacional. Eu, eu, especificamente desse sonho eu desisti. Né? Não rolou nascer herdeiro, então, meio difícil, né mas aí a gente tá, tá mirando outras coisas que são menos difíceis. Chique, chique. Grazi, você tá nessa vibe de passar três meses, quatro meses sem beber para poder ir num lugar em que você bebe toda hora? Sim, não. Antes fosse, eu tô ainda consertando meu fígado da dengue Então não sei quando que eu vou poder beber de novo Mas eu não tô na vibe de reclamar, tô viajando de férias, tá? Essa vibe eu acho que inclusive deveria estar proibida Então não poderia estar melhor, Vitor Vem com essa não é, fica, eu, Só, só tem um protesto a fazer das fotos obscenas Que o Vitor fica mandando no grupo do WhatsApp pra gente numa né, segunda-feira à tarde foto de uma cerveja gelada e, e a gente aqui é, se matando não é. conseguindo dar conta das paradas é, mas acho que é, é a melhor parte das férias é fazer inveja nos outros o resto não é importante eu também acho que é, é uma das partes das férias é verdade agora cuidado, <laughs> gente eu não sou uma vocês pessoa são pessoas boa. horríveis vocês são pessoas péssimas é, péssimas péssima. péssima. <laughs> exatamente <risos> Sabe o que oh, graças, me preocupa? quebrar isso é para você só agora, mas eu sou horrível mesmo. É isso aí. Sabe, sabe <laughs> o que me preocupa nessa nossa conversa? E óbvio que eu não vou falar nada de quem é, tal, tá, não sei o que, é que a vingança em maio pode doer em quem tá zoando. É, mas assim, eu já sei que vai doer. Isso é, é igual criticar a arbitragem. Você já sabe que, que entendeu? Tipo, é uma coisa que você critica porque você sabe que a coisa vem mais para frente. <laughs> Ai, ai, ai. Meu Deus. Então vamos lá. Então vamos dar início. Vamos dar início. Ô, ô, pessoal, deixa eu começar aqui com essa questão do tal do foro privilegiado. Primeiro, que assim, cara, tem ministro do STF que parece mais preocupado em dar entrevista sobre o assunto do que julgar o assunto. E em tese. Manifestação fora dos autos é inconstitucional. Pessoal do, do STF, por que, que vocês não propõem uma mudança na Constituição para permitir que os magistrados se manifestem quando eles quiserem? Porque se vocês são os grandes guardiões da Constituição e rasgam os princípios constitucionais toda vez que vocês abrem a boca vendendo palestra ou aparecendo em entrevista, que credibilidade que eu, um cidadão comum, vou dar para a Constituição? E aí, você vai dizer, não, porque você é justamente isso, é um cidadão comum. Ah, então a gente tá vivendo a ditadura do STF. E eu não tô entrando na pira de maluco bolsonarista. Mas ou vocês fazem esse negócio funcionar e respeitam que a primeira pessoa a respeitar a lei é o guardião da lei. Agora, se você me disser que, como guardião, você é diferente, que eu só tenho que respeitar a lei, porra, galera, calem a boca quando o assunto for o que vocês têm que julgar, cacete. Que inferno esse país com esse negócio desses caras! Agora, Grazi, o que, que é esse lance do foro privilegiado que os caras esticam, encolhem? Cara, é difícil esse, esse assunto, hein? Olha, Humberto, é muito interessante, o eu desabafo. acho, como, como esse. <laughs> A gente sempre fica na ansiedade dos seus desabafos, Humberto. É o grande o ponto alto desse podcast. <laughs> É, mas eu acho muito interessante como evoluiu esse debate com relação ao foro privilegiado, né? Que eu lembro que 10 anos atrás isso era um debate bem é, acirrado, bem acalorado, e era uma coisa é, que dizia respeito sempre como é, uma coisa positiva você ter o foro privilegiado. Agora você começou a ter um certo incômodo dessa situação que o o, o Barroso gosta de chamar de elevador processual, né? Então o sujeito tem cargo, ele tá no, ele é processado no STF. Aí ele perde o cargo, ele, enfim, ele perde as eleições ou não concorre, é, volta para a justiça comum. Aí ele assume cargo novamente, volta para o STF. Isso tudo geraria muitos atrasos processuais que faria com que é, eles não fossem é, processados, né? Os políticos que eventualmente têm cargo, eventualmente não têm. É, fossem processados. E por um outro lado, você tem uma percepção por uma parte dos uh, da, da, da classe política, sobretudo a parte ligada àquele que ainda pode ser chamado de bolsonarismo. A despeito da gente não entender direito mais qual é o papel de, do Bolsonaro no bolsonarismo. Né? Talvez ele tenha perdido <laughs> totalmente as rédeas do que pode ser o bolsonarismo, mas curiosamente os bolsonaristas se sentem ameaçados em serem processados no STF preferiam ser processados na justiça comum né? o que me leva aí ao questionamento do que é o bolsonarismo voltar a essa questão né que nas eleições bolsonaro gruda no moro gruda no podemos gruda na agenda de combate à corrupção enfim Dallagnol e todos, é, e, e toda essa essa turma mas hoje ele tem esse. É, quem fica com ele é essa turma mais regionalista impossível. Porque, para mim, o incômodo dessas pessoas não é ser é, julgado pelo STF, mas é não ser julgado pela elite local do estado de onde eles vêm. Né? Em alguns então, casos, então, mais do que em outros. Né? No, no meu ponto de vista, isso é uma questão totalmente regionalista regionalista. Mas curiosamente hoje a gente tem é, políticos que se sentem mais confortáveis em serem processados é, na justiça comum do que no STF. Né? E eu acho que isso fala muito de como é, Dá, dá mais explicações, mas acho que gera mais perguntas de como mudou a, o, a clivagem política e o posicionamento é, dos parlamentares, dos, dos políticos eleitos é, de 10, 15 anos para cá. Né? Vocês devem lembrar desse debate do, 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 do furo privilegiado e agora ele volta de um jeito diferente. Né? Eu, acho, eu acho que essa é a parte que mais interessa nessa conversa, Humberto. É a gente pensar nisso, em como que é, a justiça. É, tanto na, na corte mais alta quanto nas, é, na intermediária e, e, e enfim, né? Nos tribunais é, intermediários, é, como que esse debate se, se é, mudou, porque o, o papel da justiça na distribuição dos poderes mudou também. Muito legal. O Gabriel Lucas está aqui dizendo assim: ó, por ocasião do julgamento do mensalão, a percepção da sociedade era que seria bom os julgamentos criminais no STF. No contexto da Lava Jato, a percepção mudou e quem ganhou moral foram as instâncias inferiores. Vitão, as, as instâncias têm que ter moral ou as instâncias têm que ser estáveis? Né? A primeira pergunta é essa. E assim, cara, eu fico com a sensação assim, por exemplo, outro dia a gente parou um julgamento porque descobriram que tinha um deputado federal metido num crime de assassinato. O que, que assassinato tem a ver com deputado federal? Em tese, nada. Apesar de muitas vezes ter tudo. Né? Até assassinatos já ocorreram entre parlamentares no Congresso Nacional. né? Mas o, o quanto que eu tenho que mudar instâncias para crimes que em nada tem a ver com o que em tese seria o foro privilegiado. Que foro privilegiado é do CPF ou foro privilegiado é do cargo que a pessoa está exercendo em relação aos possíveis crimes que essa pessoa possa cometer. Por exemplo... Um parlamentar, né, minimamente, talvez tenha que ter foro privilegiado pelo que ele parla. Agora um parlamentar cata uma arma, mata alguém com um tiro na cabeça e quer ter foro privilegiado do quê? É, eu não sei se a questão do foro tem que ter, de fato, uma associação com o tipo de, de infração ou com o objeto do julgamento. Acho que aí a gente está conversando de conceitos que são um pouquinho mais abstratos, que... Bom que eu sinceramente me sinto até meio é, pouco qualificado para dar meu palpite, mas estamos aqui para isso, né? Vamos dar um palpitinho, pelo menos, né? uma ideia, pelo menos do que eu acho que eu penso. É, eu tenho a impressão de que no sistema, o sistema judicial brasileiro ele tem essa ideia. Eu tenho pensado e, e debatido até um pouco sobre essa questão do acesso à justiça como uma maneira de inclusão da cidadania no Brasil. Né? Hoje a gente pensa naquela reflexão lá atrás sobre a sequência de marcha, né? Aquela aquela ideia de tipo de quando você você concede os, os direitos numa determinada ordem até os direitos sociais, não sei o quê, Eu tenho a impressão que uma coisa que me faltou na discussão é, sobre esse tipo de é, nesse tipo de discussão no Brasil é como a, o acesso à justiça foi tratado e acho que especialmente na Constituição de 88 como uma maneira de reparar os males ou as Incapacidades do sistema político de trazer para dentro dele resoluções de determinados problemas, e isso juntou com a franquia de direitos que a Constituição trouxe, de uma maneira bastante ampla e maravilhosa, né? Assim, esse não é o problema, mas tudo isso sendo, como tinha muitos espaços que a política não ocupou, a justiça foi ocupando, e essa ideia de que você entra na justiça para reivindicar um direito, né, em vez de isso ser uma, uma conquista política foi trazendo consequências de longo prazo. Por que eu estou falando tudo isso? Porque eu acho que as instâncias inferiores no Brasil elas têm um papel que é diferente das instâncias inferiores em outros lugares. Né? A gente tem, por exemplo, um juiz de primeira instância aqui, um Tribunal Federal que pode fazer controle constitucional de uma determinada questão. A palavra final não é a dele, mas ele, os juízes. A gente tem o que se chama de, de controle constitucional difuso, né? Assim, um juiz Uh, de uma comarca qualquer do um Tribunal Federal pode fazer um controle de uma coisa, dizer se ela é constitucional, constitucional ou não. Isso é um baita de um poder. Né? A gente tem, por exemplo, em processos criminais. O juiz tem um papel no Brasil que é diferente daquele juiz de filme, juiz de série americana, que é o cara que fica ouvindo os argumentos dos dois lados e, e tenta ponderar, construir racionalmente uma decisão. Isso até em tese faz parte do direito no Brasil. Mas o juiz ele tem o poder no Brasil de determinar, como, por exemplo, o Alexandre de Moraes tem feito. Né? A polícia no Brasil é uma polícia judiciária. O que significa que é, é, o judiciário tem mais ingerência sobre as investigações, sobre, ele pode determinar, mandar fazer diligência, né, o juiz tem uma série de oitivas, é só lembrar do Moro, por exemplo, mandando fazer a, a, a coerção, a, a intimação ali, a, a é, coercitiva. Né, Condução o, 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 coercitiva. Foi conduzido coercitivamente, obrigado, é, Para fazer o seu depoimento. Então, isso é um poder, assim, cara, que não é simples, tá? Não, não é pouco. Então, eu entendo que enquanto houver esse tipo de, isso gera uma consequência que é utilizar a justiça politicamente de uma maneira muito fácil. E aí, desse ponto de vista, eu acho que faz sentido você ter a, a franquia do, do do fato do cara ser julgado por uma instância apenas superior, né? Do, do cara que tem exército, de cargo político, é, porque se tem uma você tem um, um, um certo, uma certa falta de equilíbrio aí nessa, nessa, nesse, nesse negócio de acesso à justiça, é, poderes que os juízes têm, e uma dificuldade muito grande que, que o sistema político tem de, de trazer para si essas questões. Então, como eu acho assim, o resultado poderia ser muito pior se todos os juízes de primeira instância pudessem intervir o tempo todo. Uh, imagina, você fica ameaçando, ameaç... imagina um... quanto que o quanto de poder político um juiz não pode ter se ele não pode o tempo todo uh, deixar vulnerável o mandato ou uma pessoa que está exercendo um cargo público, assim, o tempo todo, né? consistentemente. Então, eu acho que tem, é, desse ponto de vista, o meu pitaco é faz sentido haver algum tipo de diferenciação. Dentro do, da complexidade que é são os quatro graus de juris, jurisdição que a gente tem no Brasil, sabe? Uma série de. Se era tudo isso que era necessário, se é o Supremo que tem que julgar todos os casos de todos os deputados e não sei Aí talvez não, assim, eu realmente me sinto pouquíssimo capacitado para essa discussão, mas que eu acho que faz sentido algum grau de proteção é, para aquele que exerce, para, na verdade, para o mandato, não é para a pessoa, é para o exercício do mandato, assim como os juízes têm essa proteção. Né? Os juízes são irresponsáveis politicamente. Né? Então, a contrapartida é uma certa imunidade. Não vou dizer assim, ju não é uma imunidade jurídica. Isso até existe do ponto de vista do exercício da palavra, né? do discurso uh, para os parlamentares, mas também uma, um resguardo do ponto de vista de quem vai julgá-los. Eu acho que de também serem julgados por pessoas que são por tribunais colegiados e que são consequentes politicamente, que é o caso das instâncias superiores do judiciário no Brasil. É, e que por vezes não se mostram tão consequentes assim, né? Porque vamos ah, combinar sim. que tem então, umas coisas muito loucas, né? Os senhores, é. os senhores <laughs> coletivamente, que me desculpem, mas vocês produzem frase do Joaquim Barbosa. Não vou passar disso. A ver o judiciário quando se reúne com alguns advogados proferem resultados muito estranhos à luz do que diz a lei. Só que na época ele era presidente da STF. Ele solta isso numa palestra achando que palestrante não tá na função de presidente da STF, né? O povo brasileiro não contrata esses caras é, 40 horas por semana em período integral ou com dedicação exclusiva. Só na cabeça deles que não, né? Na, na cabeça inconsequente de quem sai falando bobagem por aí e não resolve o problema que tem dentro de casa sob sua responsabilidade própria. Uma coisa muito louca, muito louca Cara, é doentio do ponto de vista psiquiátrico o comportamento de uma parte expressiva da magistratura nesse país. É doentio, é doentio do ponto de vista psiquiátrico. É pra internar. Óbvio que quem acaba indo pro internato numa hora dessa é quem fala isso ou quem imagina ter coragem de dizer uma bobagem dessa na visão deles. Mas os senhores são patologicamente fáceis de serem descritos e o resultado, infelizmente, não é bom. Grazi, você que tem o universo da psicologia/psiquiatria na família, do ponto de vista profissional. Né? Não é que minha irmã... família é doida, gente, é que eu não, tenho uma irmã. Psiquiatra. Tá a Grazi novo, não, também. a Grazi tem uma irmã médica psiquiatra. <laughs> Mentira, eu também sou meio doida, minha família também. Mas você, enfim, vocês não... conversam disso na hora do almoço, assim, Grazi? A, a doideira ah, claro, dos políticos? Né? Não, assim, a. a não, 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 a gente setoriza. A gente setoriza. Ou a, a gente fala de política, ou a gente fala ou de, fala de psiquiatria. psiquiatria. Tá, entendi, entendi, <laughs> entendi. Ô entendi, entendi. Grazi, conosco aqui. Conosco aqui hoje o João Carmelo, que está conosco mais uma vez. Pronto, agora ouve duas vezes, O desgraça, <laughs> dizendo que é, não vai colocar na velocidade 2. Vai ouvir a gente ao vivo, a Gabi Fernandes, que. Estava na semana passada em Bruxelas e hoje está em Chicago. Eu continuo dizendo que o meu sonho é ter o programa de milhagens da Gabi. Nem é viajar tanto quanto ela viaja, mas eu queria até as Vai milhas. Vai trazer uma pipoca pra gente. Eu quero dar aquela Vai. pipoca. Vai ela comer. Deve ter aqueles cartões que ninguém mais tem, sabe? Tipo, isso! É, que, é, que manda é limusine lei. no Quem hotel buscar. Isso. Não, e, e, a, e o carrão que leva no, no avião agora? É isso. você não vai de ônibus mais pro avião Ai, que tem que um carrão ridita, que leva a pessoa no bicho. avião que coisa cara, ridita. quando eu vi aquilo eu pensei, meu Deus do céu São é, pa... isso é a descrição de São Paulo isso é, é a definição é. da cidade de São Paulo é a pulseirinha do camarote esse aí é o é. sabugo, é a taça de ouro assim, é o idiota completo mas tudo bem, acontece tal. eu particularmente não sei se teria coragem de usar o benefício e eu uso vários benefícios de cartão de crédito leio, gosto Curto uma sala VIP porque come e bebe. Né? De graça nada é na vida, né? Mas não paga para consumir. Ficar, é bom. Ficar uma hora ali esperando é. ali, duas horas o, esperando. É bom, to, é excelente. Então, to, né? Tomar uma garrafinha verde gelada é chique, velho. É chique. E eu não tô dizendo marca, não, porque eu não quero fazer propaganda. É que tanto faz não, que se tiver, que tiver ali é super Heineken, super Max, Stella, o Raikis É isso, é isso. Até Spátem cai. Olha só, Gabriel Lucas com a gente hoje, feliz, felicíssimos porque ele tá com a gente hoje, o Renan tá aqui com a gente, o Matheus Araújo tá aqui com a gente, o Luiz Davi, sensacional conosco hoje, né, sensacional, Celso Godoy, que andou passando pela dengue, a gente espera que ele já esteja melhor, o Wilson Paes, cadê a Wilson? Vamos que vamos, meu filho, o André Montoro também veio, Luz que me ilumina o caminho e que me ajuda a seguir Sueli Testa elite dando olá para nós. Estávamos com saudades dela. O Anderson Santos dizendo pra Grazi que carrega consigo um boa tarde jacamarense. Ele tá com saudade. Do, do, dos episódios. Vocês não cansam, né? Vocês não cansam. Da Na, Savane. Nada é perdoado, aqui. Grese, nada é perdoado. Grese, enquanto, você, enquanto você não ganhar o título de cidadã jacamarense eu não vou descansar. Também não. Mas dá para arrumar esse, hein? Tem, temos boas pessoas ali, hein? O Anderson tá perguntando, já que arrefeceu a ideia da Tigresa, né? A Tigresa foi para Jaul e lá está. Se, os, se a família Brasão seria algum animal em específico, ele perguntou sobre os urubus. Eu respondi que achava que tava mais para hienas. Até porque o, do, o tal do Domingos brasil ele é todo felizão, assim, ele é todo contentão e tal, né? O Anderson disse que vai providenciar o título, em Grazi? Mas ele está dizendo que, o, o que seria o bicho? A Grazi falou aqui, ó, o urubu come o bicho depois que já morreu. Então não é... pode ser, né? Os brasão não comem o bicho depois que morre, os brasão mandam matar o, a, a pessoa, né? Então é tenso isso. Pelo menos é o que estão sendo acusados de fazê-lo. Eu, for... eu gosto de Ana, eu gosto de Ana. Ana. dia, Rosa. Vamos lá. É... E aí, cara, a Bia Martinez vem com uma pergunta que faz parte do nosso roteiro de hoje. Ela diz assim: como regular a pré-campanha? Boa, Bia. Cara, pré-campanha é uma forma hipócrita de dizer que existe uma lei que regula o absolutamente impossível de ser regulamentado do ponto de vista da nossa cultura política. E aí eu quero ir para julgamento para um dos julgamentos mais importantes da atualidade que é o julgamento do Sérgio Moro no Tribunal Regional Eleitoral. Porque o argumento para punição me parece muito estranho. E aí, cara? Dane-se que eu não gosto e não gosto mesmo. Tenho o direito de não gostar do Sérgio Moro. Mas eu tenho para mim que dizer assim, olha, ele se serviu dos recursos do partido e arrecadou para pré-campanha para presidente e ficou em exposição e apareceu, e isso teria dado uma vantagem para ele na eleição para senador no Paraná, ah, cara. Eu não gosto desse argumento. Um, partido nenhum tem direito de meter balão de ensaio. Cara, o Ronaldo Cadou já se disse para candidato a presidente em 2026, se ele vier para senador ele vai ser cassado. O Romeu Zema tá sendo cotado para ser candidato a presidente em 2026, se ele vier para senador ele vai ser cassado. O Tarcísio de Freitas, toda hora todo mundo tá dizendo que ele é candidato a presidente no lugar do Bolsonaro, se ele vier para reeleição no governo do estado de São Paulo, ele vai ser cassado? Cara, é impossível modular isso, porque os partidos vão testar nomes, testar pessoas. O PSD tá colocando o Ratinho Júnior na sua propaganda nacional. Se ele vier para senador em 2026, ele vai ser cassado? Então, cara, a justiça tá querendo ser, cara, mais reguladora do que a regulação, cara. E aí fica parecendo que a coisa tem natureza pessoal. Agora, ele arrecadou, ele, a... ele apareceu. Agora, sério mesmo, galera da justiça? que o Sérgio Moro, o Sérgio Moro precisava se autopromover para ser eleito senador no Paraná? Sério mesmo, que foi a pré-candidatura a presidente do Sérgio Moro que alavancou o nome dele no Paraná? Desculpa, cara. Eu se fosse paranaense não teria votado no Sérgio Moro nem a pau. Mas daí para dizer que ele precisou da pré-campanha presidente para alavancar o nome vocês vão me desculpar, cara. Eu não consigo acreditar numa hipótese desse. E aí? Mas ele não precisa ter precisado. Ele só não poderia ter feito. Acho que o ponto... Não, eu, não, sim. Eu acho que ele teria Mas é que não está na joga. regra. É que não está na regra que não podia ter feito. Quer dizer, eu posso ser pré-candidato a presidente da República, não dar certo e me contentar com outro cargo. Ele está sendo acusado de ter feito isso. Não, mas não é só isso. Ele é, ele é acusado de ter feito uma pré-campanha para esse cargo em específico. E ele estava em outro partido ainda. Quando ele estava no Podemos, isso ficava muito explícito. Sim, e aí, aí, quando ele muda. Então, Grazi, ele... mas a vida do cara não deu certo. Então, por exemplo, a Grazi está dizendo para todo mundo. Vou viajar aqui, tá? Que vai prestar um concurso público numa universidade X e sai por aí dizendo: Olha, eu vou prestar, eu quero prestar, meu sonho é dar aula nessa universidade tal, não sei o quê. Aí não rola, ela desiste ou não rola tal, e uma outra faculdade privada, por exemplo, chama ela e fala assim: Vem aqui. Aí alguém fala assim: Ah, também ela ficou fazendo propaganda, você está contratando ela por causa disso. Cara, o cara sonhou com uma coisa. Porque eu fico com a sensação de que a gente está colocando as carreiras políticas em primeira pessoa, e isso menospreza o partido. Fez-se uhum. um teste, ele não tinha condições, ou o partido desistiu, na verdade ele desistiu do partido, ele desistiu do Podemos, se mandou para a União Brasil, não alavancou nas pesquisas o que se imaginou que talvez a União pudesse alavancar, a União mexeu na estratégia dele, com ou sem a anuência dele, né? e agora o cara está pagando esse preço de novo. Eu não gosto da figura humana, Sérgio Moro, eu tenho ojeriza a essa figura humana. Mas eu acho que a justiça tá pegando pesado com o cara, bicho. Não, eu acho que não é nem a questão de pegar pesado, pra mim é uma questão de incoerência. Incoerência, é, tipo, boa. O, boa. Bora, vai, não teria nenhum problema que fosse cobrado desse jeito do Moro. É, vai cobrar de todo mundo? É, é, tem sido assim, a prática foi essa. Ótimo ponto. É, do ponto de vista, ponto. assim, Ótimo consuetudinário, do de ponto de vista do costume, é isso que a gente tem, né? É que as decisões da justiça têm trazido? Ou é só porque os partidos. Porque também tem uma questão, né? Os partidos, por não terem. Que os partidos têm. A elite política tem ojeriza ao Moro. Odeia o Moro. Odeia a Lava Jato. Tolerou o Moro porque era necessário. Né? Tolerou o Dalenhó porque era necessário. Entrou. Reivindicou, reclamou disso porque é uma, é uma prática de todos. Mas reclamou apenas quando foi ele que fez. E, e aí é, é, é. Sabe, eu acho que tem uma questão assim de. É, os partidos não pedem mandato em outros casos. Não reclamam, não reivindicam uh, uh, falta de, de, de cumprimento de adimplência e as regras eleitorais em outros casos de pré-campanhas que foram feitas, que são sistematicamente feitas no Brasil. Para mim, a questão é, é... Eu não teria nenhum problema que essa regra fosse aplicada para o Moro desde que virasse, de fato, uma regra para todo mundo. E eu duvido que isso seja o caso. É Então, é, eu, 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 eu concordo com o Vitor e eu acho que... É, as, ao mesmo tempo que a norma precisa ser para todos, existem momentos de inflexão que uma determin, um determinado julgamento cria jurisprudência, né? Assim que a gente desenhou, desde que a gente tem uh, o, esse essa possibilidade, inclusive, de enfim, de, da súmula vinculante, enfim. Mas é, eu acho que tem uma questão, Berto, que, que é meio complicada da justiça, é, uma, é um certo moralismo em relação à campanha. Então, quando você limita a 30 dias a campanha, gente, isso é um absurdo. Nenhuma campanha tem 30 dias. Né? Se tivesse uma, uma, um, um limite um pouquinho mais é, razoável de um tempo de campanha, né? então 60 dias, acho que antes era 90, né? e aí foi reduzindo até chegar a 30. 90 para 45. É isso. 90 para 45. Foi em 2017, né? que mudou. Isso, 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 isso. Isso, e, isso. Então assim, se 45 é impraticável, que seja um pouquinho mais e que seja possível de obedecer, né? E é. aí o que eu acho que a diferença do que é, do, do que aconteceu com o Moro, do que você está colocando, Humberto? é que claro que o sujeito pode se colocar publicamente, que os partidos precisam testar os nomes, eu acho que tudo isso pode acontecer, mas isso acontece na arena da esfera pública sem que necessariamente precisa haver uma propaganda a respeito disso. Eu acho que o que está sendo julgado aqui é sobre as propagandas em que ele aparecia, é, como essa figura que falava, enfim, de políticas muito amplas, que são políticas de Estado, que não são da atribuição de um de um senador ou de um deputado. Então, né? propaganda partidária. O Ratinho Júnior tá estrelando há poucas semanas atrás, né? Foi a vez do PSD aparecer em cadeia nacional na propaganda. O uhum. Ratinho Júnior tava aparecendo na TV aqui em São Paulo. Deve ter aparecido aí em Brasília também, enfim, etc, etc, etc. Se esse cara em 2026 disser, putz, o PSD vai apoiar a eleição do Lula, sei lá, qualquer porcaria dessa, qualquer, qualquer atitude que o partido queira tomar, menos. Ter o Ratinho Júnior como candidato, o Ratinho Júnior vai passar pela mesma coisa? Não valia a pena? É. E se, de repente, nessa propaganda toda, amanhã rodarem uma pesquisa e disserem: Ó, oh, o Ratinho Júnior tá liderando? O PSD investe. Não, o Ratinho Júnior tem 1%, ele não tem nenhuma chance, esquece desse cara. Eu acho que o Moro tá pagando um preço que não faz sentido à luz do que a gente tem na cultura. Se todos os vereadores do Brasil forem punidos por dizerem que querem ser prefeitos e, na hora do Vamos Ver, não. voltarem atrás na convenção, ferrou. Não, não é sobre isso. Mas eu acho que a gente precisa pensar que é, a propaganda partidária ela precisa dizer respeito mais ao partido do que aos indivíduos. E né? eu acho que é um tem pouco isso... A relação isso. com o uso do dinheiro público também, na né, Grazi? Isso, é, é esse é o grande ponto. É o grande ponto. É, agora o financiamento caso, é público. Agora, por é. que a gente tem que doutrinar caçando? Por que a gente não pode tentar fazer uma resolução, um acordo, um acerto? E, de novo, eu não tenho nenhum apreço pelo Sérgio Moro. Mas, por que eu sempre uhum. tenho que fazer essa lógica assim, tipo, empurra então o cara na piscina aí pra ver como dói? Não, não. Tem um problema, Humberto, que é o seguinte: multa, é, é, pro, quando você vai para o lado pecuniário, é o mesmo caso do crime de colarinho branco. Aí Na verdade, é um pouco diferente até. Mas assim, você tem a, um incentivo muito grande para punir quem tem dinheiro com, com multa, né? Em vez de prisão. E, e aí isso tem um problema, aí, tem uma discussão bem grande com relação ao que isso significa do ponto de vista de equidade nos julgamentos, né, assim, você tem uhum. é, pô, o cara tem dois bilhões, você dá uma multa de um bilhão, você fala, caramba, é muita coisa, é pesada é mais pesado do que prender, é, é uma discussão aí importante. No caso da, da justiça eleitoral, a perda de mandato acho que é a coisa mais forte que eles podem fazer, né, uhum. é, e... É, é, você tem um outro problema que é quem paga a multa geralmente é o partido com o recurso que é do fundo partidário o dinheiro das multas vai para um fundo que é por sua vez redistribuído, redistribuído. para os partidos As então assim, é cara eu sou super é. a favor de penas alternativas em geral, no caso de partido político é muito difícil cara. você dar uma punição que seja administrativa e você não pode também dizer que o partido vai ser proibido de fazer campanha, por exemplo Tipo jogar com o portão fechado, entendeu? Você não pode fazer isso. É, eu entendo e acho assim, se o objetivo é punir por abuso, eu acho que a gente precisa sentar numa boa sala para dizer o que é abuso em todas as esferas, a começar, por exemplo, pelas religiões. Ué, não, total, cara. É, que toda isso, vez a que a que gente fala de não, Deus nesse país, é, é. É, é, toda totalmente, toda vez que a gente fala de Deus nesse país, todo mundo se treme de medo de punir a igreja. A gente não é vai isso. punir igreja que abusa do poder religioso para eleger os seus favoritos? Eu não vai é punir. Passou, passou da hora é. dessa discussão. Já então, foi. o Malafaia não vai entrar nessa, nessa, nesse nível de questionamento é porque os partidos que normalmente apresentam as ações no STF não têm nem coragem de fazer um negócio desse, nem coragem de fazer um negócio desse. Então, quando eu reverto a minha igreja, todo em benefício de um candidato criminosamente, aí os senhores do judiciário se tremem também ou eles vão ficar com a gracinha e assim, ah, não fomos provocados vocês mudam do jeito que vocês querem toda hora, cara, vocês escolhem pauta de estimação, mas mexer com Deus vocês não tem coragem e a gente desequilibra tudo nesse sentido, tudo num país que vincula voto a Deus a todo instante em grandes massas. Isso vocês não têm coragem de fazer? Ah, desculpa, gente. Vocês são a justiça seletiva. Vocês escolhem uhum. coisinhas de estimação. E o Sérgio Moro é desafeto dentro do STF. Fica quase infantil isso. Vocês me, me tiram eu, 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 o direito de apoiar eu, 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 o STF. Mas, gente, eu acho que tem um aspecto. Eu estava até conversando essa semana no debate lá da, da CNN sobre esse tópico. Tem aquela perguntinha, né? É, o julgamento do Moro é político ou é técnico? Como se fosse uma. É, é só gavetas, é político. Né? Escolhe é a só gaveta. Não, eu não acho que seja só político. Mas eu não entendo que nada que passe pela stf possa ser não político. Porque a gente escolheu que os atores que podem entrar com. É, é, com questões em relação a, a, enfim, a constitucionalidade e a, e a assuntos específicos, o, os atores que entram com esse processo são atores políticos. Né? Então, em alguma medida, o Moro está sendo, nessa ação específica, ele, o Moro está sendo provocado pelo PL e pela federação que integra o PT. Né? Então, assim, se ele não tivesse. É, se ele tivesse politicamente algo confortável, ele não teria sido provocado por essas instâncias políticas também. Então, nesse sentido, é, é, é claro que também é político. Né? Todos são. Nenhum deles deixa de ser. E aí eu não estou sendo aquela coisa aula 1 um de introdução à ciência política. Tudo é política. O preço da carne. O, não é isso. Né? Institucionalmente, os atores que podem entrar com o processo são aqueles é que tem, é, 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 que são do mundo político. Então, sempre em algum grau isso vai ser político. Né? É, se o Moro tivesse desenhado tudo que ele desenhou, ele não teria é, e, e tivesse uma, um, uma boa interlocução política, até com aqueles que são do mesmo espectro político que ele, ele não estaria sendo provocado nesse momento e outros partidos não teriam se sentido incomodados com essa. É, atuação dele. Agora eu concordo muito quando o Vitor fala que esses partidos precisam ter é, perspectiva do que vai gerar, né? Do, dos, dos, das consequências possíveis do que vai vir por aí, de quem vai poder ser punido por conta da pré-campanha. E Humberto, eu concordo com você que era melhor que isso fosse decidido numa sala e, é, ao invés de punir primeiro. Mas eu não sei se tem como, é, como criar uma forma. É, se é crível, né? Se a justiça eleitoral reunir todo mundo numa sala e falar sobre isso, se os atores que lidam com essas regras vão acreditar nesse tipo de punição antes que ela aconteça de uma primeira vez. Entendeu? Bom ponto, bom ponto. E ó. É para falar de abuso no geral. Sim, então, sim, abuso é. de poder religioso, a justiça, eu estou provocando. Se vai acontecer alguma coisa, são de um esquema. Mas vocês não têm culhão. Vocês não têm culhão pra mexer em abuso de poder religioso em eleição nesse país. Vocês não têm coragem de fazer isso. E raros são se é que existem partidos que têm coragem de entrar com uma ação dessa no STF. Vocês se borram pra Deus. E depois fica, o estado é laico, o estado é laico. Vocês não têm coragem de enfrentar isso. Vocês não têm culhão para enfrentar isso. E isso está na hora de ser enfrentado nessa porra de país. É muito difícil conviver com isso nesse país. É. Vocês têm coragem de afrontar partido, porque partido toma pedrada toda hora mesmo. Então, ah, o partido financiou a campanha do Moro, pune o Moro que a gente não gosta, pune o partido que ninguém gosta. Vocês são, vocês são sele... vocês selecionam o que vocês querem punir. Vocês não, vocês não pluralizam e universalizam as punições. Seus irresponsáveis, irresponsáveis. É, Você que... E, e, ó, desculpa, Vitão. Até em relação à empresa, até tipificação na justiça do trabalho foi criada para assédio eleitoral. E eu acho que é muito importante, mas isso não existe em nenhum ponto da lei. Uhum. É assédio moral uhum. obrigar o voto. Mas criaram até uma tipificação criminal que não existe na lei. Importante Sim. de ser discutida, então. Vai para cima da empresa, vai para cima do partido, vai para cima do político e não vai para cima do abuso do poder religioso. Vocês são, vocês ficam selecionando o que vocês querem julgar. Vocês vão me desculpar, senhores do judiciário? É, já que hoje estamos falando bastante de justiça, assim, né? O em tese as decisões dos juízes são assim das últimas fontes do, do direito no brasil né assim, a gente tem uma visão bastante normativa e positivista assim do do que é o sistema de justiça do que são as normas né e, e as decisões dos juízes deveriam ser as últimas, né? mas eu acho que tem uma, uma coisa boa desse negócio de, de você trazer do judiciário. O legislativo podia aproveitar essa oportunidade, né? pegar esse gancho para discutir, em vez de numa postura de embate, mas falar: ó, os juízes já estão decidindo com relação a isso, bora é, pacificar esse negócio, criar uma legislação aqui que fale sobre abuso eleitoral, enfim, coisa do tipo. Agora, eu acho muito difícil que a gente vá discutir com, com uma composição. É, do Congresso nesse diapasão que a gente tem. Então, acho que as últimas duas... Ótimo ponto. Nesse diapasão. E aí é É muito culto, muito culto. Chique demais. Chique demais. Não, porque assim, a gente nunca vai ter, A gente não vai deixar de ter um Congresso conservador. Não é esse o ponto. Né? Mas... Uh, uma, com esse jeitão, para falar uma coisa né, mais simples aí, com, com esse jeitão de Congresso fica muito difícil. Assim. Então eu acho que a campanha, na verdade, ela, ela é primeiro eleitoral. Né? Uhum. É, isso é uma coisa que a sociedade no Brasil faz mal, que é participar das eleições. A gente tem, tem tido uma crescente aí de participação de ativismo político com, com o legislativo e tal mas infelizmente a gente discute pouco assim, esse, esse ativismo que, que no fim das contas a gente joga com as peças que foram escolhidas durante as eleições, Não tem jeito. Né? Mudar uma aqui mudar outra colar, como é esse caso do moro que a gente estava discutindo, mas assim é, eu acho que para discutir minimamente algo a influência religiosa na política, você tem que ser capaz de, de ter ator político que, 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 que possa discutir isso com tranquilidade. E são pouquíssimos, a direita e a esquerda, porque não é uma questão da... da... É claro que, que a esquerda tem, acho que tem no Brasil, tem uma concepção, do ponto de vista religioso, mais plural, né? até mais laica, talvez. Mas não deveria ser assim, não necessariamente. Né? Assim, se o liberalismo fosse um pouquinho mais forte no Brasil, a gente poderia ter essa, essa discussão de uma maneira mais madura do lado da direita também, né? Então, enfim, mas é, mas eu, eu não tenho nenhuma esperança de que o Congresso vai puxar essa discussão. Então, eu acho que. É... Nem o é judiciário. Então, mas bem ou mal, essa Tem questão. Coragem. Do, a questão do abuso eleitoral pode ser uma chave para ir trazendo aos poucos essa discussão. Né? Porque de abuso eleitoral para abuso religioso é o pulo. Não, e é abuso, abuso do poder religioso na esfera eleitoral. Abuso do poder é econômico na esfera eleitoral. Abuso do poder político na esfera eleitoral. Punem todos. O religioso, cara. Uhum. Aí vão dizer: não, punimos 116 igrejas. Com três cadeiras de plástico e uma caixa de som. Tá, sei, aí, vocês punimos. Uhum. Assim. Vai lá, uhum. vai bater na porta dos grandão. Quero ver vocês isso. Vocês não têm coragem. Vocês não têm coragem. Aí vocês fazem a justiça seletiva. Obriga, obriga, obriga. Não é que uma questão de coragem, acho que é uma questão de relação orgânica mesmo, cara. Quem são os juízes, entendeu? De onde eles é, vêm? É isso, é entendeu? isso, é isso. Assim, é isso. Tradicionalmente, quem que fazia concurso, concurso público no Brasil, desde a época do Império, para a justiça? Eu tinha estudado não, gente, em mais colégios. É... Colégio religioso. Que... É, hoje em dia, sabe, tipo de onde vêm as, as famílias, as pessoas que, que prestam concurso público e chegam a cargo de juiz no Brasil? Eu digo porque eu tenho na minha família, entendeu? Sim. Por isso que alguns aliviam para racismo, né? Para outras coisas. Isso, isso, isso. É sim. isso. É a origem, tá certo. A sociologia diversidade, já resolveu diversidade isso e eu fico a é, Diversidade nos cargos de poder, no exercício do poder é, é importante também por, por então, essas ah. outras questões. Né? É isso. Aí eu fico berrando aqui, a sociologia já resolveu tudo isso, fica parecendo que eu fiz faculdade de moda, <laughs> <Pop. risos> com todo respeito, veterinária. Não, porque eu, acho que falta, eu fiz sociologia, eu sei eu acho onde Eu coragem também. Eu, eu acredito na agência, sabe? Não é porque tem uma estrutura que, tipo social que, que garante a permanência disso que não tem que ter agência. Eu concordo contigo. Mas eu acho que tem essa outra camada que não dá para a gente achar que ela deixou de existir no Brasil. Fantástico. O pessoal, o Wilson Paes trouxe um ponto aqui importante, eles não se borram para Deus, eles se borram para o homem que tá usando o nome de Deus para cometer os absurdos. Faz todo sentido, faz todo sentido, faz todo sentido. Por sinal, o que não falta é gente inventando Deus nesse país, inventando uhum. Deus. Porque algumas versões de Jesus Cristo nesse país, algumas mais novas, são, são uma piada de mau gosto. São uma piada de mau gosto. Né? A começar pelo ex-presidente que dizia: nah, na época de Jesus Cristo, se tivesse arma de fogo, ele andaria com uma pistola na cintura. Vai pro inferno com uma fala dessa. Um cara desse tinha que ser punido Literalmente. pela igreja, fica todo mundo. É, exatamente, fica to... todo mundo das tais igrejas que interpretam Jesus como querem ficam lambendo uma fala dessa. Olha o nível disso. Bom, reinventaram a bandeira de Israel e chamar Israel de país cristão, né, bicho? Aí vamos, vamos vamos dar sequência aqui, porque, pelo amor de Deus, galera, é, andanças interessantes, né? Tramitações, avanços interessantes no Congresso Nacional, sobretudo, talvez acho, né? No Senado, é, revisões do Código Eleitoral e do Código Civil. Sabe o que eu acho mais legal? É que fala assim: no ca caso do Código Eleitoral, por exemplo, revisaram quase mil itens. Do Código Civil, revisaram quase mil itens. Gente, vocês estão de loucura, né, bicho? Vocês estão de loucura. E um dos pontos mais importantes de toda essa revisão do Código Eleitoral está associada à ideia do fim da reeleição, que tão casuísta quanto foi nos anos 90. Que, se não fosse casuísta, tinha um esticado para valer para outra eleição. Uh, Para dar a possibilidade do Fernando Henrique exercer um segundo mandato, o que o povo quis que fosse, e ele foi reeleito, né? Foi reeleito tranquilamente, mas tão casuísta quanto aquilo, e eu não tenho nenhum apreço, e nenhum sonho de votar em 2026 nesta figura, não é minha tara, não é meu vontade, não é meu desejo mas tão casuísta quanto dá um segundo mandato pro Fernando Henrique vai ser meter um impeachment branco no Lula e acabar com a reeleição já para 2026. É bem louco isso. Então estão tirando porque alguém quer os dois principais concorrentes da disputa. Um pela via institucional de mudança constitucional, se é que vai dar certo, para essas pessoas o certo, né, se é que vai culminar nisso, e o outro, porque efetivamente abusou de poder, né, político e se tornou inelegível de acordo com a Justiça Eleitoral, o famoso chora Bolsonaro. É isso, é isso. Então, assim, é... o texto da Lara Mesquita, no Congresso em Foco, pelo Legislativo, falando do fim da reeleição e da unificação de mandatos e de esticar os mandatos para cinco anos e, no caso dos senadores, dez anos. 10 anos. Olha o que esses caras estão fazendo. Estão aumentando seus mandatos para 10 anos. E a Lara fala: não existe o país no planeta em que um senador tenha 10 anos de mandato. Não existe. Não existe. E aí, Grazi, que loucura é essa, cara? Boa, Marcelo Castro, tá afim de ficar mais aí? Ganha na urna esse direito, ô galã! É, então, e a, a sensação que me dá, Alberto, é que os caras sabem. Que, pode, é, que a coisa pode mudar ainda. Então, é, tem toda uma, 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 uma visão estratégica do processo legislativo. E a minha sensação, e aí eu não estou falando de, é, de bastidores da política, ninguém me falou isso, né? mas quando você me conta essa história, eu fico pensando em alguém lendo essa lei e pensando: é muito difícil que seja aprovado o fim da reeleição. Mas o que a gente pode fazer quando chega no plenário, você tira a reeleição, mas mantém o um mandato longo dos senadores. Entendeu? Descasa a eleição dos senadores, como é nos Estados Unidos, para poder ficar essa, essa coisa de 10 anos, sabendo que a, a, o fim da reeleição não vai ser aprovado. A sensação que me dá é que o, o planejamento é esse. Né? Que é o, a, aquela coisa de você mandar 10 para ver se passa 5. Você nem queria os outros 5, você queria 5 mesmo é absolutamente absurdo assim o texto da Lara está excelente no Congresso em Foco sugiro que deem uma olhada lá e, e realmente é, eu, eu preciso fazer uma uma reverberar a nota pública que vai sair é, da, da transparência partidária enfim que a, a, a post público está ajudando aí né Vitor a encabeçar falando sobre essa as questões relacionadas a ausência de participação de outros grupos no, no, na tramitação do novo Código Eleitoral. Né? É, que, que não teve audiência pública, que não teve nenhuma escuta. Mais uma vez, a gente está voltando para aquela questão da do, do trato lira. Né? É, acho que eu já vou começar a chamar o Lira só de trato lira. Eu, eu não sei mais o que fazer para falar dos absurdos que estão, que é o processo decisório. É, no, atualmente no Congresso. É, de novo, não é, é um. É uma boa para te dar. Faltam só 10 meses, a não ser que ele que ele tratore e fique. Eu tenho medo de um monte de coisa, Humberto. Eu tenho medo disso. Né? E eu tenho medo também da de como as instituições. As instituições andam nos trilhos, né? Então, mesmo que ele saia, já tem uma série de mudanças que ficam. Né, e que geram... Muita coisa se faz por, por como já foi feito na Câmara, entendeu? Então, se já foi feito assim, pode se fazer de novo, mesmo estando como outro. Então, eu tenho a sensação de que é, os, algumas das coisas é, são conjunturais, mas algumas dessas conjunturas podem se tornar institucionais, sabe? E a gente está olhando para um processo que eu não sei se é freável, não sei, não sei, acho que é. a gente só vai saber quando ou se o Lira sair no final do ano, mas é, mesmo assim eu, eu acho que é bem preocupante para a democracia como um todo, mesmo, sabe? Para a democracia representativa, isso me incomoda. A gente fica achando isso normal, né? Muito estranho. Assim, algumas pessoas acham que o Lira é normal, o Lira não é normal, pessoal. O, Arthur, o Rodrigo Maia também não era tão normal assim, o Eduardo Cunha também não era tão normal assim. Mas o Arthur Lira é bem fora do normal. Bem fora do normal. E eu não tô falando de alguém extraordinariamente incrível longe disso. E é o sapo que tá na, na panela com a água esquentando aos poucos. Sabe aquela Gente, história de você ah, jogar um sapo? É o um sapo é, nessa é, história? Eu, eu acho que é essa É, o Vitão adora essa, essa, essa adora lenda. Essa ele, história, ele fala: hein, sapo não pula por boniteza. <laughs> mas você joga o, o sapo sim, dentro não da água fervente. Mas sim por precisão. <laughs> Seja na o água. O problema é ele não perceber a precisão, né? Nessa metáfora. É, então, mas é, é isso. Você está você esquentando a água aos poucos. Eu tenho a sensação que é isso que está acontecendo com o nosso parlamento. E o Lira está sendo muito esperto em fazer essas mudanças de formas incrementais e não de, de forma abrupta. né? Mas se você olha para como o Congresso funciona hoje, como ele funcionava seis anos atrás, a diferença é brutal e é brutal com relação à participação da sociedade civil no processo decisório que é o auge do que a gente entende por democracia representativa então é, é, é muito preocupante né mas tinha tanta coisa mais importante e, e, e outras águas fervendo no executivo é, em críticas à democracia liberal é, mais um ponto mais puro da democracia liberal, que eram as eleições, que a gente não conseguia falar disso. Só que, assim, é, hoje entendo que a democracia é, é, eleitoral já não está mais tão prejudicada e a gente continua não falando disso. Né? E a coisa vai piorando a, de modo muito. Agora, o último ficou... presidente razoável que a gente teve na Câmara dos Deputados foi o Henrique Eduardo Alves. Então, assim, e e foi cá, ele foi... que aprovou as emendas impositivas. Isso. Como item de campanha, assim, é muito <laughs> louco, é muito louco isso. Mas ele fez eu não isso. Eu que o Maia, que o Rodrigo Maia foi um presidente ruim? A gente mas fala, não, mas não eu acho, acho que não. Mas ele, mas ele mas ele exacerbou as competências do cargo. Aí é. o lance é: o a gente criticava que... bem ele o cara que temporariamente é, exerce é, tipo um cara que a gente gosta que é o lance do, do como é que fala o ditador benevolente né assim que você fala uhum, o cara uhum. exagerou da competência dele é, mas era um cara que cujas decisões na maior parte das vezes eu concordava o problema é que na, na, no mesmo... aí para usar o mesmo termo de novo no mesmo diapasão teve outros presidentes né, que fizeram coisas né? então tipo o Eduardo Cunha eu prefiro que nenhum dos três tivesse existido né nem o Eduardo Cunha nem o Rodrigo Maia e nem o, o Arthur Lira é Agora, Vitão, algum. Duas perguntas. Algum ponto sobre essa mudança do código civil e tal, ou isso a gente mais adiante vai discutir? Acho que a Grazi falou, a Grazi falou mais do que eu poderia. É, melhor do que eu poderia ah. dizer assim sobre o tema. Eu acho que a gente vai ter Legal. que ver agora e acompanhar. E eu acho que vai ser muito duro essa batalha. A gente está piorando. É isso, toda vez que tem alguma coisinha nova. Esse ano nem é ano ímpar, a gente nem estava esperando por uma mudança é, né, que fosse aprovada esse ano. É, mas eu acho que. Que certamente vem coisa ruim por aí nessa, nessa ideia. Bota uma coisa muito ruim. Antes eu acho que já ficou gastar, já gastaram muito o negócio do Distritão, já tá na cara que não vai passar. Ah, que é uma coisa de então. então agora vem esse negócio aí do da unificação, do, isso da unificação e da reeleição, né? Que aí não é nem tanto Lira, é mais o Pacheco. É, é, eu acho que a reeleição, eu acho que a reeleição no Senado é até é capaz de passar. Beleza. E aí não é, não fica tanto com cara de distritão. Agora eu tenho para mim que talvez o mandato de cinco, né, e a unificação das eleições, talvez esse seja o novo distritão. É o boi de piranha. É, olha lá, olha mamãe, estão comendo boi ali em cima e tá passando. É o Ricardo Salles com passar a boiada. Agora, é, eu duvido que isso passe na Câmara. Quando você cruza a eleição municipal com eleição para deputado tudo bem, que a gente viu estudos recentes que está que, que vendo um certo descolamento disso para a esquerda e para a direita. Mas o centros, chamado de centrão fisiológico, continua usando essa eleição municipal bastante para uma série de questões fundamentais. Série de questões fundamentais. Então eu tenho para mim que essa da unificação terá dificuldade de passar. Mas posso estar errado, e isso pode ser compensado de alguma forma. Pessoal, vamos vamos estar terminando. Olha, prender uma ex-deputada no Rio de Janeiro. Eu tô cansado de dar notícia de, de, de parlamentar preso em Janeiro. Chega, não vou mais dar, pronto. Limei essa porcaria da pauta. Não vou falar dessa merda, porque não dá, cara. Não dá. É o novo normal. Trânsito em São Paulo. Quebrou o trem na periferia de São Paulo. Prenderam parlamentar no Rio de Janeiro. Ah, cansei, Beto, cansei. Eu acho o SPTV chato pra cacete de manhã, porque fica com essa porcaria desse negócio de trem pra cá, de trem pra lá, de trem não sei o quê. Eu não aguento isso, também não quero mais saber de parlamentar no Rio de Janeiro que foi preso. Agora, é... eu queria falar do PSDB, bicho. blau Abre seu coração. PSDB Cara, então assim, olha só. Olha, vamos, vamos fazer um, um. Claro que tem, é uma ciência humana. Mas vamos pensar. O PSDB elegeu o prefeito de São Paulo em 2016. O cara foi embora em 2018 e foi eleito governador. O vice, chapa pura, em 2016. A única da história de São Paulo eleita em primeiro turno desde que o segundo turno foi instituído nos anos 80, no finzinho dos anos 80, né? Primeira eleição municipal com dois turnos em 92. Então vamos falar dos anos 90, prefeito do município. Então, desde então nunca tinham conseguido eleger primeiro turno, o PSDB foi lá e puf, cravou o Dória. Beleza. Chapa pura, vice, Bruno Covas. Bruno reeleito em segundo turno em 2020. Já bastante doente, bastante debilitado. Chapa com o PMDB, Ricardo Nunes herda a cidade de São Paulo e lá está. É óbvio, é óbvio, independentemente do Ricardo Nunes ter um super perfil bolsonarista, de ter abraçado o bolsonarismo, de estar no colo do bolsonarismo, é óbvio, é óbvio que o PSDB está dentro do governo. Tem um monte de secretário que era filiado até outro dia que ainda é. Agora talvez já não seja mais, um monte de vereador distribui cargo, emenda, recurso, super do jogo e absolutamente passível de se compreender por que, que o PSDB está dentro desse governo. Aí, de repente, ah, não vamos apoiar o Nunes. Pesado isso, e tem uma guerra dentro do partido em relação a isso, mas pesado. Os vereadores, que obviamente são. As partes mais agraciadas em tese por este acordo, dentre outras partes agraciadas também, falam: galera, abriu a janela, se a gente não vai apoiar o Nunes, a gente vai embora. E, a, e todos saíram e a grande parte, se não todos, aí eu precisava olhar a lista e tal, foram para o PMDB do Ricardo Nunes, do MDB do Ricardo Nunes. É óbvio, é óbvio. E aí o PSDB fala: não, vamos resolver isso, vamos trazer o Datena. E aí, você vê cacique velho do partido dizendo cacique é horrível, esquece, medonho. Aí você vê líder velho do partido, as velhas lideranças, uma na verdade, que deu entrevista sobre isso, dizendo datena é a salvação, é o novo caminho do PSDB para São Paulo. Mano de Deus! Primeiro que um cara que usa a política para melhorar a condição econômica dele dentro do contrato, que ele tem a. Anos que ele faz isso. Agora estão dizendo, não, agora vai. Sei lá se agora vai. E ontem mesmo ele disse que pode ser que não vá ser vice da Tabata Amaral. Cara, bicho, aonde esse partido foi parar, mano? E aí perdeu. Não, e o AS, o, Aécio, o, o Aécio Aécio Aécio. pressionando pra ter candidato para ter candidato próprio aqui em São Paulo. Né? É, é, é. E sabe Com o que, que o Aécio fez, fez essa apareceu, semana, né? Vitão? Sabe o que o Aécio fez essa semana? Tenho medo de saber a resposta. Ele deu uma de PSDB, bicho. Ele fez uma lipoaspiração. Que beleza, hein? Que beleza. Bom, não posso. Ficar... Vamos lá. Não que diz eu já que tenha ele, eu não, não vou criticar. Não, porque diz que tá voltando e quer voltar Tem esbelto. Até que já... Tem até amigos que já fizeram é eu... <laughs> mais cara é, a gente tem é, uma situação triste né do, do ocaso desse partido mas que me parece que uma falta de capacidade de, de ter liderança assim eu acho que é é para renascer tem que acontecer tem que ter um fato novo aí se continuar na toada que está eu acho que essa é a última eleição... E pode ter fato novo, é. mas tá difícil. Aqui em São Paulo, não, lógico que pode ter, e talvez a, a tentativa do Datena seja exatamente isso, né, tem um fato novo aí, ressurgir e tal, é, mas é, é, é triste, né, mas não, a questão é, cara, partido político a gente nunca pode é, descartar e dizer que morreu enquanto não morre de verdade, né, então, a ver. Não. E, e às mas vezes morre é... e renasce. É, por exemplo, o que aconteceu com o Democratas, né? Ou com o PFL. O PFL morreu, teve a questão do PSD, foi desidratando, lembra um pouco o que está acontecendo com o PSDB agora, né? Foi desidratando, desidratando, o Democratas teve aquela baixa, é, conseguiu se manter em alguns lugares, né? eu acho que tem isso, conseguiu se manter em alguns lugares, e aí conseguiu se articular e dar o golpe do baú no, no PSL. A grande questão foi essa, deu o golpe no, do baú no PSL. Então, enfim... E perdeu o Exalsi, que também nunca foi. também Tem nada tem uns caras que entraram no PSDB sem nunca ter nada a ver com o PSDB. O Exalci foi pro PL. Foi tarde, né, bicho? Agora tá ficando vazio, né? Tá ficando vazio. É. E ao mesmo tempo, um monte de gente dizendo: eu não aguento mais essa polarização entre Lula e Bolsonaro. Tá bom, então vamos ver que partido que vai se, se vangloriar de dizer que tem esse espólio dessa imensidão de gente. Né, que, que tá de saco cheio o André tá perguntando aqui se a gente acha que pode Renascer pelo Rio Grande do Sul em tese poderia cara mas também é, é mas acho que sobra por... pouca alternativa inclusive né é, podia Renascer por Pernambuco e os caras não estão nem aí para Raquel Lira também temos que ver se o Raquel Lira tá aí para o PSDB né ou se ela só tá ocupando espaço dentro do PSDB mas é difícil e tá cara. muito mal avaliada também né tá ah, tem os problemas também tá mas já davam ela no PSD, por exemplo. Já saiu um monte de notícia dizendo que ela ia sair é, do PSDB. Tem uma, hum. tem uma tentativa de trazer a Raquel mais para próximo do governo federal, né? Assim. Pois é, pois é. Agora, Agora, gente, eu acho que tem um ponto também que eu sempre, sempre retomo: o partido não é só cúpula, né? O PSDB, acho que é o segundo ou terceiro partido com mais filiados do Brasil. Isso, claro, o cara se filiou há muito tempo, até esqueceu, a gente pode dizer um monte dessas coisas. Mas existe, eu acho que uma, uma questão de cultura política que o PSDB ainda tá tem muito arregado nas pessoas. Então, é, o PSDB tem um problema muito sério e, e que se agrava cada vez mais quando a gente acha que não pode piorar, e piora é, na dimensão de, é, de, da parte de cima. Né, na cúpula, na dimensão efetivamente representativa, e claro, todo objetivo do partido político precisa querer exercer um cargo público, caso contrário, ele seria uma associação, não partido mas a, a dimensão de filiados a dimensão de, de, de pessoas que se identificam ou já se identificaram com o partido, ele é muito relevante ainda, é muito diferente de falar de outros partidos que perderam é, é, também drasticamente é, é, representantes né Pois é, pois é. Vamos que vamos. Vamos ver onde a gente chega com isso agora. O André disse que não estava perguntando, que está afirmando. Que tem muita gente achando que o partido renasce pelo Rio Grande do Sul. Eu duvido, eu duvido. Né? Não acho que seja isso. Né? Partido nenhum renasce de um Estado, a não ser que esse cara tenha um potencial gigante para ser presidente da República. Até agora não mostrou. Alex Ramiro a Alexa tá perguntando se o Vitor tá dando depoimento pro Fantástico sabe porque ele tá meio na, meio sombreado a piada é boa hein? foi boa foi boa foi boa foi boa foi boa e eu gostaria de dizer para vocês que nós temos entre nós hoje aqui a figura do, de um chefe então tem que dar respeito aqui Eita finalmente consegui pegar ao vivo Renato Brant por aqui Membro do Conselho Fiscal do Movimento Voto Consciente, pessoal. Temos que. Ah, que legal, que legal. Por sinal, temos né, a GO no dia 11. Se o senhor puder entrar é, online diretamente dos Estados Unidos da América, será uma alegria das mais expressivas. Vamos lá. Galera, Vitor Oliveira, me dá um abraço virtual. Sim, gostaria de mandar um, um abraço virtual. Primeiro, é, é, de tudo mundo um que eu estou devendo desde duas semanas atrás, para o Gabriel Elias, né, que. É... É, o Gabriel Lucas, desculpa, o Gabriel Elias. Também mandou um abraço pro Gabriel Elias. Já mandei um abraço para <laughs> ele. Tá terminando <laughs> o doutorado, enfim, tá na reta tá final. Terminou um o doutorado, grande grande cara, Gabriel. <laughs> Mandar um abraço para ele, mas o Gabriel <laughs> Lucas, que é, encontrou. Eu, eu Acho que eu cheguei a comentar isso, não sei se foi no ar, mas enfim. Acho, ah, não foi, Acho que não ficou na gravação. Que encontrou uma, uma colega da Pouso Público lá na ALMT, né, assim, da do Mato um Grosso, e é, retribuí aí o carinho. É, enfim, acho que é isso. Chique. Graziela Me dá um abraço virtual. Opa, dou demais. Essa semana eu tenho alguns abraços virtuais. É, para a turma lá da CNN, o Caio Junqueiro e Jorge Fernando, que sempre me recebem super bem. É, e para os colegas é, que debateram a questão do Moro: a Marina Coelho Araújo, a advogada penal, e o advogado eleitoral Alberto Rolo. É, que é também de uma. Advogado família... eleitoral Alberto Rolo já foi tema até dos predestinados do, do José Simão, hein, Grazi? Ah, é? Sabia, não? Sabia <laughs> é, não. É bom dia. Mas um grande abraço, que a gente teve um, um debate bem legal. Quem quiser é, acompanhar depois vai passar domingo à noite no WW da CNN. Alberto Rolo é filho de um dos. Do, do cara que deu. Talvez início, assim, um dos caras mais importantes para a história do direito eleitoral no Brasil, pai dele, falecido, finado, saudoso, Alberto Rolo. O Alberto Rolo, que está vivo, que debateu contigo, é irmão do Arthur Rolo e do Alexandre Rolo, família de advogados. Então eu vou deixar um grande abraço para os três, em especial por conta de uma aproximação maior nos últimos anos com o Ale, o Alexandre, que é um queridaço. Que era coordenador da pós-graduação em Direito Eleitoral da Damásio, né, e me contratou para dar aula lá, né, junto com o Clever Vasconcelos, que é outra figura querida também. Então, um grande abraço para essas duas figuras. E lembrar, Grazi, de uma passagem com o finado Alberto Rolo, em Fortaleza, num evento da Fundação Adenauer, lá para 2009, 2008, por ali, em que nós fomos debater. Uh, orientações sobre o que era possível e o que não era possível em termos eleitorais para os políticos a, próximos da Fundação Adenauer, naquele evento, entenderem o que podia e o que não podia, em termos de propaganda, em termos de uma série de coisas. E uma das questões é: não pode personificar propaganda no universo público, principalmente no poder executivo. Então não pode ter um livro com a cara do presidente da República, do prefeito, do governador, apesar de que alguns fazem bobagem. Então, vamos lá. Lá para as tantas, o Alberto Rolo estava dizendo que não pode ter propaganda em primeira pessoa nas prefeituras, e o cara tava, e um, um maluco de uma prefeitura levanta e começa a distribuir o jornalzinho oficial da prefeitura. 2008. Jornalzinho oficial da prefeitura, pá, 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 pá. E o cara sem noção, auditório cheio, o cara distribuindo um jornalzinho na, no meio da palestra do Alberto Rolo. Aí ele vai na mesa dos palestrantes e começa a colocar o jornalzinho em cima, e o Alberto falando. De repente ele vira e bate o olho no jornalzinho e fala: "Por exemplo, aqui temos um ótimo exemplo de crime eleitoral". E levanta o jornalzinho e fala: "Ó, a foto do prefeito aqui em todas as páginas do jornalzinho. Isso é crime eleitoral, é pó? esse cara tá inelegível". Aí o cara volta recolhendo o jornalzinho. Quando chega no Alberto, fala: devolve aqui. Não, de jeito nenhum. Esse jornalzinho é meu. Vou usar nas minhas aulas. <laughs> grande abraço, galera. Aos meus amigos da família Rolo. Um grande abraço ao Pedro Kelston. Que é, eu encontrei aí, cara, na academia cara, essa semana, Pedrão. Eu não sei se eu acredito muito nessa história, tudo bem. Meu encontrei na academia, é. CoFit, Não, não. É Que Ecofit. ele tava lá, eu acredito. Você ter ido pra academia que eu não acredito. Tem até foto minha no Instagram na academia. E ele, ele postou. Ele postou. Ele postou. Ai, Agora ai, ai, eu ai. vou te contar algo que você não vai acreditar. Muso, Muso Fitness. Quarta-feira, encontro no Busão. Fernando Limões, nosso Caramba. professor de ciência política. Eu, eu, eu e o Limões no buzão. É, é sensacional. Eu vou compor um poema. Eu e Limões no buzão. Sensacional, ele vai odiar. Então, não vou fazer, porque eu gosto dele. Ai, meu Deus. Com o apoio da Fundação Cláudia Adenari, do Movimento Voto Consciente, da CHUR, do Congresso em Foco, eu, cientista político Humberto Dantas, responsável pelas coisas que aqui digo, coloco ponto final em mais uma edição do podcast do Blog Legislativo. Beijo, Vitão. Valeu, gente. Beijo pra vocês. Até semana que vem. Boa tarde, Arentile. Graças e beijos, querida. Um beijo, meus queridos. Nos vemos semana que vem. pee